Fala, galera do YouTube, muito boa noite. Quem fala é Renato, jogando mais um vídeo de Dragon Ball Z Xenoverse 2 para Play 4. E acabei de zerar o jogo, as cenas não foram postas porque o PlayStation travou, não deixou a gravação vir. Então acho que eu não posso fazer modo história, mas eu posso mostrar dicas do jogo, outras missões para vocês aprenderem como fazê-la. コンタクトの皆さん、もうヒーロークロシアムは初めてかしら？最新バトルシミュレーターで楽しむ衝撃の超微妙バトル、あんなヒーローやこんなヒーロー、みんながあなたの思うがまま組み合わせは無限大。あなただけの最強チームを作ってちょうだい。 Dá pra falar com eles. Konnichiwa. Dá pra entrar aqui? Era uma coisa estranha, não deixa eu entrar, mas só para informar vocês, aqui ó, quando você entra naquela casa ali, é para você refazer as missões de história, tá? Ficam abertas a hora que você quiser. Caramba, não deixa nem eu falar direito. Tá, sem enrolação, vamos voltar para lá. E agora estou à procura do Bardock, para ver se eu consigo fazer a missão do Bardock. Eu achando ele como instrutor, para mim é perfeito. Que já liberou, então agora só temos. A história já foi feita, esperar a missão online. Oh! É aqui? Ah, tá aqui embaixo, Goten. Quer lutar com... fazer lutas comigo, né? Tá bom. Fazer o teste. Diante é número um. ぶつかるだけじゃダメだ。どんな作戦を立てようお前じゃ俺には勝てん。ご飯、平和だからって腕はなまっちゃいないだろうな。ヤムチャさんこそ。 Incorporou, né? Yamcha! Então tá, segura esse daí, então. O que é isso? O que é isso? O que é isso? É realmente Yamcha? Tudo bem, vamos ver agora isso. Se você se derrubar, você vai ser derrubado. Ah, não tem que errar. Era pra apertar o outro. そうか、足りなかったか。ふっ、一社頑張った方が軟弱な奴らだぜ。この調子で残りもこの俺一人で片付けてやるぜ。いいのか。 Okay.
assim, do nada. お前を助けに来たわけじゃない。少し暴れたくなっただけだ。
Tira isso. O bicho me seguiu. Aí é sacanagem. Dousta? Kisama no chikara wa sonna teido ja nai daro. Aí é sacanagem. Para, para. Para de roubar. Ah. Tava indo tão bem. Perdi a oportunidade. Paciência. Opa, 80. Eu não entendo uma coisa, cara. Por que? Por que que. Ah, será que ele liberou mais? Yo! Não. Por que que. Onde que eu ainda não fui, cara? Ah, ali tem alguma coisa lá embaixo, ó. Aqui na casa do Kamiya. Tem alguma coisa aqui na casa do Kamiya. Na verdade, não é na casa do Kamiya. É pra cá. Aqui. Tem um espaço na área do Freeza e tem esse aqui, ó. Yo! O que tá falando? Como vai, Herói? Parece que você tem trabalhado bastante. Todos enquanto vocês estão falando sobre você. Eu tenho algo para te contar, mas você precisa agora seguir, ok? Há um boato que tem um grupo de toas está por trás do aparecimento de grandes fendas temporais. Ainda estou investigando essas alegações, mas eu estou com um problema. Aqui você entra, herói. Investiga as grandes fendas temporais para mim de vez em quando, tá bem? Eu sei que eu posso confiar em você. Ah, beleza. Estão aparecendo outras fendas, né? Ah, isso que é interessante. Yo! Tá, beleza. A gente tem que ver onde é que fica essas fendas. Ah, então aqui eu não sabia onde é que isso aqui. Deus do tempo da sala, muito jogador. Ah, aqui é o Bills, ó. O Bills fica ali, ó. Vamos saber. Aqui nada. Eu queria saber onde que era a casa do Gohan. Ah, beleza. Eu vou fechar o vídeo por aqui. Opa. Cadê o Videl e Gohan? Videl e Gohan. Aqui é o Bills.
tentar aqui. Consegui, ó. Ninja Shiro Musasaki. Só porque eu fiz as missões. Meu cara, apareceu. Já que eu consegui isso aí, eu não consigo passar do nível 80, estranho. Não estou conseguindo evoluir. Ah lá, para o próximo nível, para 00, tem que ver como é que eu faço para evoluir mais. É, será que eu tenho... provavelmente deve ter pego, eu tenho que pegar a DLC. Equipamento. Como é que é esse... Ah, aqui, a Ninja Murasaki. Ah, tá. Beleza. Agora que eu estou à procura, eu vou procurar primeiro para fazer besteira. Assim que eu encontrar. Desculpa. Assim que eu encontrar. Estou à procura. Ih, tem outros caras falando aqui, ó. Então tá pra cá. Atrás, não, não deve dar água. Deixa eu ver nada pra falar. Konnichiwa. Não, não tem ninguém aqui. Então, se não é aqui, deve ser antes, não, mas nem então esse não quer nem falar comigo. Ah não! Ele não tá aqui não, tá lá em cima. Ah, tá. Entendi. Yo! Um herói, parece que tá andando bastante, precisa de contar um segredo, tá ali falando a mesma coisa. Ah, então as fendas estão aparecendo em cada local. Ah, entendi, as fendas estão aparecendo no local de cada vez. Agora aqui tá vendo? Não, vai sim. Konnichiwa. Ninja hoje, né? Claro. Lindo demais. Então beleza. Vou fechar então o vídeo. Não deixe de inscrever no canal. Clicar no sininho, fechar o compartilhar o vídeo e dar aquele like para o nosso canal crescer cada vez mais. E fui. Hmph.